Amigo meu, sou um truco mágico e miraculoso. Nada aqui nesta manga. Nada aqui nesta manga. Olha lá, o baço da catraca de urubu, pé de pato misturado com o bambu do bambu. Circo, tico, tico, tico no fubá, tico, tico, bate mico, quero ver no que vai dar. Acredite se quiser. Crede ou não, é muito simples. Ai, que engraçado! Quanto do sei bufo! Dito, su, Sofia. Abraço, abraço, abraço. Mamá, e tu regali? Me sale del alma.
Música.